Fala pessoal, Cleiton Wagner na área, trazendo mais um videozão pra você. Pra vocês aí que tá chegando agora no canal, já se inscreve, deixa o like, compartilha os vídeos pra nos fortalecer. Estamos aqui todos os domingos em busca de conteúdo pra postar no canal. Tamo junto, valeu, é nóis e fui! Olha quem cuida da minha família, olha lá família, eu tô falando de Gran Siena Topado dos Sonhos, 2018 é o ano, 1.8 motorização, 1.4, 1.0 motorização família, olha o preço desse carro família, o mesmo já vem com kit de GNV, totalmente legalizado por apenas 31 mil reais família, você vai levar pra casa essa nave topada? Pra sua garagem, 31 mil, você vai levar esse Gran Siena, olha lá família, o ar-condicionado gelando, naquele modelo, o carro tá ligado família, pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, acredita que o homem encontrou, e ele já sinalizou que o carro tá todo revisado, tá todo em dia, não deve nada, então família, não perca essa oportunidade, cuida, mete marcha e entre em contato com o homem, DDD 819-7316-8022, então cuida, mete marcha e agiliza o negócio. Cuida quem cuida minha família, olha lá família, Gol G4 topado dos sonhos, 2006 é o ano, 1.0 motorização, o mesmo tem ar-condicionado, direção hidráulica e está na promoção, ainda tem um jogo de roda topado naquele modelo, família acredita, pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal Cleiton, cadê o G4 topado naquele modelo, olha lá minha família, acabamos de encontrar no feirão e já estão mostrando primeira mão pra vocês, é isso mesmo, 2006 1.0 com jogo de roda topado naquele modelo, e olha o preço dessa nave, R$15.900 família, é isso mesmo, R$15.900, você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem, pra você aí que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, olha lá, nossa amiga acabou de corrigir aqui, R$14.900 família, é isso mesmo, R$14.900, você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem, pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, acredita, acredita que o homem encontrou, olha lá família, se interessou, é só chamar o homem, DDD 819-8629-3228, então pula da cama e venha-se embora realizar o teu sonho na melhor que tá tendo. Cuida família, cuida que cuida minha família, olha lá família, tanque de guerra topado dos sonhos, 99 é o ano, qual o valor desse carro, cabelo? R$5.500, família, você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem, pra você que tem sonho, que tem interesse, que viu no canal, acredita, 99 por apenas R$5.500, é o contato do homem, família, DDD 81 99774-2992. Se interessou, minha família, é só chamar o homem. Tamo juntos e vamos que vamos. Cuida aqui, cuida minha família. Olha lá, família. Fiat Ideia topada dos sonhos 2006, 1.4 motorização, a mesma tá naquele modelo, naquela pegada família, naquele estado de conservação, dá uma atenção família, no exteriorzão dessa nave, muito conservada pelo ano, 2006, 1.4 motorização família, pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, acredita, acredita que o homem encontrou. Dá uma atenção família, no interior desse carro, acredito que esse carro foi pintado há pouco tempo família, que ele tá todo pulverizado, né? Precisa de um talento, de fato aqui no estética automotiva, dá um talento nos bancos, é claramente é isso mesmo que vocês estão vendo, né família? Tamo junto meu irmão, Deus abençoe o carinho, veio de onde? Lá do Cabo de Santo Agostinho, ó família, 1.4 2006 por apenas R$13.900, e o dono já sinalizou que esse carro tá precisando dar um polimento, então não perca tempo, cuida, mete marcha e entre em contato com o homem, DDD 819-8629-3228, agora cuida,
e agilize. Bora aqui cuidar minha família, olha lá família, Rinocimo topado dos sonhos, 2011 é o ano, 1.6 motorização, o mesmo é completo de tudo, e está na promoção R$13.900, família, você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem, pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, acredita, 2011, 1.6 topado naquele modelo, olha lá família, dá uma atenção no interiorzão dessa nave, muito conservado pelo ano, e o melhor de tudo é o preço desse carro, olha lá família, R$13.900, você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem, se interessou família, é só chamar o homem, DDD 819-8629-3228, então pula da cama e venha se embora realizar o teu sonho na melhor que tá tendo. Ah, família, nosso amigo aqui, né, que trabalha com nosso amigo Manteiga, ele já tá dizendo pra nós que domingo, família, não haverá feirão, porque é eleição, temos a representante do nosso amigo Manteiga, tá falando também que não vai ter feirão, então família, se organize, venha se embora, liga essa semana pra fechar negócio, porque os contatos tá aí. Cuida, família. Cuida aqui, cuida minha família. Olha lá, família. Nissan Frontier topada dos sonhos 2013. 2.8 motorização. Motor grande topada mesmo. É completa, é off-road, é 4x4, galego? Completa, 4x4, motor grande. Essa é a 2.8, é a procurada, é a melhor que tá tendo. Olha lá, é essa é do motor grande, é econômica. Bastante força, carro bom pra trabalhar, bom pra passear, bom pra ir pra sua fazenda, vamos que vem. Vamos que vamos, família, olha lá, que coisa linda, família, família, tamo junto, dinheiro de onde? Ibura, lá do Ibura, né? Dois carneiros. Ah, outro dois carneiros. Isso pra nós não tem preço, é só gratidão, né, Daniel? Deus é maravilhoso. Obrigado, família. Obrigado. Vamos que vamos. Ah, família, Nissan Frontier 2013, 4x4, off-road, motor grande. Hoje, na oportunidade, você vai levar por apenas 65 mil. 65 mil, minha família. Você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem. Pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, acredita. Acredita que o homem encontrou. Dá uma atenção, família. Família, no interiorzão dessa nave, muito conservada pelo ano. E o melhor de tudo é o preço desse carro. 65 mil, família, você vai levar para casa. Mas, Cleito, por quanto eu preciso dar de entrada para fazer um financiamento numa caminhonete? Nessa caminhonete aqui, você com apenas 10 mil reais. E esses 10 mil reais nessa caminhonete vai dividir para você no cartão em 6 vezes sem juros. Olha lá. 6 vezes, 10 mil reais de entrada, sem juros. Para você financiar a sua Frontier 4x4, 2.8. Off-road, topado naquele modelo. Ô galera, pro pessoal que é sonhador, aquele sonhador raiz que iniciou com a moto, né? Ele tem uma motinha, quer dar um pulo topado naquele modelo, pegar uma Frontier, uma caminhonete, menino faz negócio também? Aí, troca na moto, pega a sua moto com uma entrada, não desista, vem embora pra cá que a gente faz um negócio com você. Ah, família, então pula da cama e entre em contato com o homem, DDD 819-8482-1449. Cuida que cuida minha família, olha lá família, Fiat Palio 98, 1.0 com ar-condicionado, família, pra você que tem sonho, né, que tem interesse nesse tipo de carro, vem comentando, vem pedindo, Cleiton, cadê os Fiat Palio topado naquele precinho do feirão que você tanto mostra, família? Acabamos de encontrar no feirão esse Fiat Palio 98 por apenas R$7.500. Detalhe. Obrigado, meu irmão. Deus abençoe o carinho, viu? Veio de onde? Daqui da Jiquiá. Do Jiquiá. Um grande abraço pro pessoal lá de Jiquiá. Família, e o mesmo já vem com ar-condicionado por apenas R$7.500. O carro tá em dia, galera? O carro tá todo em dia, família. Não deve nada. Dá uma atenção na pegada dessa nave. Pra você que tem sonho, que tem interesse, Cleito, queria ver um carro baratinho naquele precinho. Olha lá, minha família. A gente encontrou R$7.500. Você vai levar pra casa essa nave pra sua garagem. Dá uma atenção no interiorzão desse carro. Muito show de bola. Ô galego, vamos deixar o contato pessoal de casa ligado. DDD 819-8312-6500. 8312-6500. Se interessou, família, é só chamar o homem. Tamo junto e vamos que vamos. Cuida que cuida, minha família.
família, olha lá, família! Eu tô falando de Onix Joy 2017, 1.0 motorização, e olha o preço desse carro, família! E o mesmo já vem com kit de GNV totalmente legalizado, família! Hoje, esse carro na tabela tá custando quanto, galego? 41.200! Olha lá, família, hoje essa nave vai sair por apenas... R$29.900. É um carro muito completo, né, galego? Muito completo, tudo e tudo, com 20 gás, viajelando. Olha, o cara que começar a trabalhar, você que mora no Uber aí, tá pagando aluguel, olha que hora de você sair do aluguel e ir pro seu próprio carro. Os preços 2017. Ó, família, eu tava pensando assim, né? Com quanto é que o pessoal paga de aluguel, galego? O pessoal hoje que aluga um carrinho pra trabalhar, pra levar sua bolacha, pra levar o seu pão de cada dia pra casa, com quanto ele paga por semana de um aluguel de um carro hoje? Hoje, por semana, tá em média R$700. Ó lá. R$600, R$700. Se pagar R$600, dá R$2.400 por mês de aluguel. Por mês. Transferir esse dinheiro do aluguel em letras... seu próprio carro trabalhando pra você mesmo. É verdade. Ó, galego, e nesse caso de R$29.900, pessoal, o sonhador, ele teria que dar quanto de entrada pra poder financiar esse carro? R$5.000 de entrada, e a gente divide pra vocês 6 vezes no cartão, sem juros. Olá, família! Não perca a oportunidade, pula da cama e vem-se embora pra realizar o teu sonho na melhor que tá tendo. Agora que eu sempre falo, sempre trazer um mecânico topado de tua confiança, uma pessoa pra dar atenção, porque o homem aqui faz só divulgar. Nosso amigo Daniel tá me socorrendo aqui com a água topada, não pode faltar, família. Olha o contato do homem, DDD 819-8482-1449. É o nosso amigo Nino, sempre representando e fortalecendo aqui no maior feirão do estado de Pernambuco. Cuida, família. Cuida aqui, cuida minha família. Olha lá, família. Cobalt LT 2013, 1.8 motorização, família. Pra você que tem sua moto e queira trocar num carro, o dono já sinalizou que ele vende, que ele troca por moto. Então, família, dá uma atenção no exteriorzão dessa nave. 2013 é o ano, 1.4 motorização. O mesmo tá naquele modelo, naquela pegada, família. Naquele estado de conservação. Só corrigindo, o mesmo é 1.8, viu, família? Olha lá. Dá uma atenção no interiorzão dessa nave. O mesmo tá fechado aqui, família. Mas se liga aí na pegada desse carro, família. 2013, 1.8. E o dono já sinalizou. Eu vendo, eu troco por moto, eu faço qualquer negócio aqui com vocês, família. Olha lá, as bancadas em couro, tela multimídia, comando no volante. Família, se interessou, é só chamar o homem. DDD 819-8445-9384. Então pula da cama e vem-se embora realizar o teu sonho na melhor que tá tendo. Cuida, família. Cuida aqui, cuida minha família. Olha lá, família. Stepway topado dos sonhos. 2014 é o ano, 1.6 motorização. O mesmo tá naquele modelo, naquela pegada, família. Naquele estado de conservação. Pra você que tem sonho, que tem interesse, pediu no canal, acredita. Acredita que o homem encontrou, família. 2014, 1.6. Eu costumo dizer, né, família? É um carro alto, um carro que já tem pneus aro 16, né, família, naquele modelo. Dá atenção, família, no interiorzão dessa nave, pra você aí que tem sonho, que tem interesse por carro. Agora esse aqui é automático, família, pra você aí que tem sonho, pediu no canal, a gente comprou. 34.000 você vai levar pra casa essa nave topada pra sua garagem. Se interessar, família, é só chamar o homem. DDD 819-9690-1202. Então pula da cama e vem-se embora realizar o teu sonho na melhor que tá tendo. Ah, família, divulgamos um Corolla topado dos sonhos. O homem chegou agora correndo. Cleito, já vendi a nave, meu irmão. Muito obrigado de coração pela confiança. Então, família, pra você aí que quer vender, quer trocar. Valeu, Cleito aí. Muito obrigado aí. Você aí. Tamo junto, meu irmão. Quer trocar? Entre em contato comigo, Cleiton com 2N Oficial, lá no meu Instagram. Curte você no vídeo, deixa o like. Quem é novo, tá chegando agora no canal, já se inscreve pra nos fortalecer. Estamos aqui, ó, todos domingos em busca de conteúdo pra postar no canal. Tamo junto, valeu, é nóis e fui!